President Partido Congreso Nacional Reconstrução Timor, CNRT, Kaira Lasanana Gusmão, pronto bacadeia, vai ir a lacon e tribunal, bacaso denúncia caluniosa, nebe apresenta o secretário-geral Partido Fretling, Maria Alcatiri. Sanana hateten, tama cadeia laos buatfong bania, tamba durante ocupação Indonésia, sanana tama cadeia dalar wauna, hodi defende soberania Timor-Leste. Se hau pronto bacadeia, uau, hau moços nunca não encontram bem de nem. Uau, los duni. Pronto para a cadeia que lá é. Há pronto. Estamos lá? Há para a cadeia da rua até ou não? Não é para a tolo nem é da rua. Há para a rua até ou não? Da ida e a relay. Da ida o de tempo para carro Loronghito. Bacadeia Loronghito, Bahamos, o de Tenefoer, também defende bandeira Fretilin e a sede Fretilin. Também é cercar Rau, Lori, Bacadeia. E de falecer Luke. E de falecer Luke, já está uma cadeia, Naro Kituan, dia 92, já está uma cadeia, aí, Haleba, oi, né, o de Loronghito. Agora, né, também defende a bandeira Fretilin e a sede Fretilin. Né? Agora, em 92, a Tama Cadeia também defende a bandeira RDTL durante Tinanhito, havia cadeia. Neve, mas cadeia, né, a lá que volta aqui. Sanana e a segunda semana, né, marca presença e edifício Ministério Público, relaciona a acusação nebe CPN e CNRT no membro deputado Ronul Resingida, o si bancada CNRT, a soro secretário-geral Partido Fretling, Maria Alcatiri, com a publicação documento balão, o si Tribunal Distrital Colômbia, Estados Unidos América, nebe Hateten, Oceanic Exploration, desconfia empresa ConocoPhillips, for suborno basic milhão tolo, ba Maria Alcatiri, o dihetan licença ba exploração mina e a campo Bayu Ondan. CPN no deputado CNRT Sitamos conta bancária privada rua, usi Banco ANZ no Westpac. Carinho dos Santos, Aniceto Leite, GMN.